substância P é uma substância, um neurotransmissor, liberado por um neurônio que está permanentemente danificado. Então esse neurônio permanentemente inflamado libera uma substância chamada substância P, que faz o paciente sentir a sensação de queimação. E é por isso que muitas dessas dores neuropáticas são descritas como queimação, como ardência. Bora lá comigo entender isso aqui melhor. As neuropatias são muito comuns no consultório, podem ser muito comuns, principalmente especialista em implante, especialista em pério, especialista em cirurgia e endodontia também, que vê e faz muito procedimento odontológico.